como que vai o estudo do continente americano. Estão entendendo cada vez mais, né, que tem bastante informações, muitos detalhes para a gente entender toda a complexidade do continente americano. Muitos países, muitas regiões, muitas características diferentes, né? É gigante o continente americano, tá? Então eu estava analisando também as atividades que estão sendo postadas sobre os países que cada um está escolhendo, né? Cada um está fazendo essa atividade da América do Norte, né? Da América Central e da América do Sul. Então, muitos países estão sendo contemplados por diferentes alunos, né? E essa análise das curiosidades e dos IDHs e da população que a gente solicitou, né? Então está ficando bem legal as postagens, né, que estou acompanhando, tá? Importante a gente ter o cuidado, né? A gente pode ver que ao a gente escrever tem muitos errinhos ainda, né? Então eu não estou apontando lá os erros, mas tem alguns que escrevem os países em letra minúscula, as próprias vírgulas. Então vamos ir cuidando, porque isso também é aprendizagem, né? Assim como a gente vê nas redes sociais muitos errinhos, muitos às vezes até nem tem como entender, a gente também deve se cuidar, né, para que a escrita nossa, né, escrita virtual, nesse mundo virtual também seja correto, né? Um outro errinho às vezes é tolerável, mas às vezes é tanto erro que nem a mensagem a gente consegue entender. Então vamos verificar e cuidar também essa parte de escrever corretamente, tá? E para hoje, o que nós vamos estudar? Semana passada eu falei, tá? Então vamos aos países emergentes, os países emergentes do continente americano. Então vamos entender toda a complexidade, quem que são, por que que são chamados desta forma, todas as informações sobre os países emergentes do continente americano. Antes disso, trocar o fundo, né, para ficar um pouco melhor, diferente, vou trocar a volta e meia o fundo para que a gente possa se sentir mais escola, né? Então fica bem legal o uso das tecnologias para dinamizar as aulas também. Só quero destacar aqui também porque eu estou usando essa metodologia, né, para transmitir, para chegar o conteúdo com qualidade para cada um de vocês, conforme a pesquisa que eu já fiz, né, justamente porque ela tem várias vantagens. Vocês podem ver, ao vocês acompanhar via YouTube, não tem sistema, quase não tem quedas, né, além da imagem, além da qualidade do áudio e da imagem melhorar bastante por esse sistema. Também fica disponível para os alunos que não estiveram assistindo ao vivo, né, podem assistir com uma qualidade a hora que eles conseguirem, e até para rever detalhes fica, eu acho, muito mais legal, né? Por isso que estou explorando bastante essa ferramenta, né, ferramenta nova, né, que dificilmente, né, alguém não tem acesso ao YouTube, né? Ele consegue rodar com extrema facilidade as aulas. Então por isso que estou usando essa metodologia, para facilitar a compreensão do conteúdo, né, de chegar num meio fácil para todos. Quem que não conhece YouTube? Quem que não consegue usar YouTube? Não existe, né? Então é muito fácil, justamente por isso, né, das inúmeras vantagens, né, a gente está explorando essa ferramenta, né, diferente, nova, né, com a gravação, com, né, as câmeras, enfim, que a gente tem disponível. Senão a gente poderia melhorar muito mais ainda, né? Mas
está acessível, né? Está compreensível, né? E justamente pensando para que vocês que estão ali nesse outro lado ali assistindo, né? Para que vocês tenham mais qualidade, que não tenham problemas de não conseguir estudar, acompanhar ou perder parte da aula. Se alguém eventualmente falhar a internet, trava, depois assiste em outro momento. Sem prejuízos ninguém, senão às vezes tem que explicar, explicar, explicar de novo, por que que não caiu, enfim. Então, para facilitar um monte a vida de vocês. Então, espero que cada um também possa assistir, reassistir e assistir outros meios também e continuar estudando o máximo. Então, por isso a gente está optando por essa forma e a gente tem uma aprovação bastante grande. A gente vai estar postando material, a gente vai estar em todas as outras formas que eu pedi, a gente indiretamente vai estar contemplando também. Então, obrigado por todos os que contribuíram com essa enquete e o resultado foi divulgado também nos grupos. Tudo bem? E antes disso, quero fazer a chamada. Olha só a chamada de hoje. Vocês clicam para assistir no YouTube mesmo, onde está acontecendo essa live. Quem assistir depois, né, no momento que vai assistir, vai aqui embaixo e deixe o seu comentário. Vai ser a chamada, então, para ver quantos e quem vai estar conseguindo assistir essas aulas. A gente sabe que pelas visualizações tem muita gente que assiste, né? Mas para comprovar, então, vá no comentário, né? Logo na sequência embaixo desse vídeo tem espaço para fazer o comentário. É preciso estar logado numa conta, pode ser a conta do estado no YouTube. E a chamada então é dizer um dos nomes dos países emergentes, tá? Então, eu vou estar citando inúmeras vezes aqui nessa aula, vou estar falando de cada um dos países emergentes, mas a chamada é colocar lá, né? Você vai estar logado e coloca o nome de um dos países emergentes no seu comentário. Combinado? Então, eu aguardo, né, o comentário de cada um nessa atividade de hoje. Bem legal esse formato. Se você estiver assistindo no Classroom, né, essa aula, clique lá, assistir pelo YouTube, você vai te levar onde tem o espaço para fazer o comentário. E ali do lado também tem, para quem assiste ao vivo, né, tem um espaço para você fazer as perguntas no chat. Então, se tiver dúvida, eu estou aí do lado acompanhando também os comentários, né, para respondê-los também dentro da possibilidade. Combinado? Então vamos aos detalhes dos países emergentes do continente americano. Então, as informações que a gente vai estar apresentando, né, vocês podem ver que a base delas é o próprio livro, que vocês podem ver que está projetado aí no fundo. América, da unidade 5, América, países emergentes. Então, os países emergentes, eles fazem parte, todos eles, da América Latina. Então, são três esses países, então. O México, né, Argentina e Brasil, né, que são as maiores economias do continente americano, né, considerando América Latina. Na semana passada a gente viu os detalhes dos dois países desenvolvidos, né, que foram Estados Unidos e Canadá, né, que fazem parte da América do Norte. E hoje então nós vamos ver os detalhes desses países da América Latina, né, o México, a Argentina, né, e o Brasil. Então, três países do continente latino-americano, do continente americano da mesma forma, que são enquadrados nesses termos de países emergentes. Só revendo por que eles são considerados países emergentes. É bem importante a gente ter bem claro isso. Então, são países que têm uma economia bem avançada. Economicamente, esses países poderiam ser classificados como desenvolvidos. Porém,
os setores sociais, os indicadores sociais não têm como classificar como países desenvolvidos. Ou seja, a infraestrutura, a educação, a saúde, né, o saneamento básico. Então, é impossível. Eles deixam a desejar, eles não são desenvolvidos nesses outros quesitos, né? Se a gente analisar os detalhes desses países, né, eles têm essas carências, eles têm essas questões que, em hipótese, e não é fácil deles resolver isso. Ou seja, se a gente analisar o Brasil, tem algumas regiões, né, que têm características, inclusive saúde, educação, da mesma forma, a infraestrutura se classifica como desenvolvidas, algumas regiões. Já a grande parte, onde é o maior gargalo, é justamente esse desafio que, né, tem a infraestrutura precária, né, favelas, né, problemas de saúde, problemas, né, de saneamento básico, problemas de educação, que não é fácil de resolver. Então, gostaria que isso ficasse bem claro. Se a gente for analisar, assim como a gente analisou, os países do continente americano desenvolvidos, eles, em geral, têm esses índices bem resolvidos. Não é que eles não tenham problemas, mas, em média, eles têm essa característica. Então, gostaria que isso ficasse bem claro, porque eles são classificados como países emergentes. Economia, Brasil, né, tanto o México, como a Argentina, eles, no ranking dos países desenvolvidos, eles estão lá junto economicamente. O Brasil, né, já chegou à sexta economia mundial. Ou seja, muitos países desenvolvidos nem têm um potencial econômico de geração, né, de rendimento da economia, que nem o Brasil. Então, é importante a gente entender essa característica dos países emergentes. Assim como nós temos no continente americano, países emergentes, nos outros continentes também, tem essa classificação, então, de países emergentes, certo? Então vamos aos detalhes. Então, no percurso 17, né, do livro que a gente conhece, mas sei que vocês não têm, por isso que estou apresentando ele, México, Argentina, Brasil. Tá? Então, os detalhes, o que classifica eles como países emergentes. Então, o processo de industrialização tardia, né, e a sua população, que a gente também vai estar comparando. Então, inicialmente, os dados sobre a industrialização e o desenvolvimento deles, comparando um com o outro. Importante a gente também entender essa classificação que eu já citei, mas não detalhei, por que se chama América Latina, né, esse grupo de países, né, que a gente pode ver aqui no mapa. Então, esse mapa aqui, então, ele mostra a subdivisão do continente americano em América Latina e a outra parte denominada América Anglo-Saxônica, tá? Importante a gente ver de que essa nomenclatura, essa subdivisão, ela obedece os critérios de colonização e, muito fortemente, a questão cultural. Então, todo esse bloco aqui do continente americano, né, se classifica porque eles têm as características latinas, a língua de origem latina e os costumes, né, dos continentes, dos países derivados, né, de origem latina. E a América Anglo-Saxônica, que corresponde, né, coincidentemente, os dois países desenvolvidos, né, e a América, os Estados Unidos e Canadá, parte da América do Norte. Então, só esses dois fazem parte da América Anglo-Saxônica, justamente porque a cultura, ela originou, o processo de colonização foi feito por Inglaterra, anglo-inglês, tá? Então, eles têm cultura inglesa, né? Eles falam a língua inglesa, tá? Então, é importante ver de que essa subdivisão, ela segue essas características. Então, dentro da América Latina,
Tá? Nós vamos analisar todo esse processo e aqui no mapa fica bem visível, os detalhes, analisados no ano de 2017, o PIB, ou seja, o Produto Interno Bruto. Através do mapa a gente pode ver o quanto representa a produção, o quanto representa o Produto Interno Bruto de cada país. Então, olhem só o quanto representa o México numa circunferência considerável, nos países da América Latina. Inicialmente, o Brasil, com a maior economia do continente latino-americano, na sequência, o México e depois a Argentina. Fica bem visível porque, então, esses três são classificados como países emergentes. E olhem só aqui, outros países também com significativa economia, tanto o Chile, o Peru, a Colômbia, né? Então, outros também na sequência, da mesma forma, Uruguai, Paraguai, Bolívia, o próprio Equador, Trinidad e Tobago, aqui as ilhas, o próprio Cuba, então vários, Panamá, Costa Rica, então, vários países da América Central com uma economia bem considerável também, né? Então, por isso que é importante a gente analisar pelo mapa, toda essa questão da produção do produto, da geração de renda através do cálculo do produto interno bruto. E aqui no mapa, muito fácil de entender essa característica e essa classificação. Em números, então, os três países correspondem juntos em torno de 64,5% da geração da América Latina. E o Brasil, então, cerca de 2 trilhões de dólares, né, durante o ano de 2017. Na sequência, o México, com mais de 1 trilhão de dólares. E em terceiro colocado, então, a Argentina, com 137 bilhões de dólares gerados no ano. Então, em números, para facilitar para ver a colocação de cada um desses países. Então, vamos a alguns detalhes que fazem com que as economias não sejam desenvolvidas. Então, um dos principais motivos é a industrialização tardia. O que que vem a ser isso? O processo de industrialização no mundo, ele aconteceu bem antes, né? Se a gente analisar as revoluções industriais que aconteceram na Europa, né, num período histórico, da mesma forma nos Estados Unidos, ela aconteceu bem antes. Aqui, nos países não desenvolvidos, emergentes no caso, ela aconteceu bem mais tarde. Os processos, né, que são classificados em primeira, segunda e terceira revolução industrial, elas estão acontecendo praticamente agora. Elas ainda estão se industrializando, mas começaram muito mais tarde, né, justamente pelo processo histórico em que esses países foram colônias de exploração, né, dos países europeus, e durante esse processo de colonização, o processo de industrialização não foi implementado. Então, depois, né, esse processo, a partir do ano de 1930 a 1945, onde começou, né, a industrialização, e a partir disso, 1950 até os dias atuais, o processo de industrialização se estabeleceu, né, num processo considerado tardio, bem mais tarde que outras regiões do mundo. Então, outro dado sobre esses países, né, México, Argentina e Brasil, né, os dados da população, comparando então em números, né, os países são os países mais populosos do continente americano, né, lógico, inicialmente os Estados Unidos, né, depois na sequência o Brasil, né, com grande parte da população do continente americano, depois México, Colômbia e na sequência a Argentina. E uma das características dessa população, elas apresenta, segundo o próprio livro, uma das características da desigualdade social, ou seja,
A concentração de renda está muito desigual. Tem alguns que têm muitos recursos e boa parte da população que tem poucos recursos, né? Então, a característica marcante da população dos países emergentes, no caso, né? O Brasil, Argentina e o México. Então, mais dados sobre a população. Existe uma concentração em alguns focos desses países, né? Aqui no México, então, a gente pode ver a distribuição, né, da população. Aqui o mapa físico, a gente pode ver que eles fazem parte de um continente bastante elevado, né, dentro do Planalto Mexicano, regiões bastante altas, né, chegando a 5.452 metros, alguns espaços, né, e dentro disso a gente tem a concentração da população também nessas regiões bastante altas. Então, aqui o mapa da densidade demográfica, onde a gente pode ver que existe uma concentração de população, né, na Cidade do México. Então, a população concentrada em alguns pontos. Então, vejam aqui algumas das imagens da Cidade do México. Então, bastante casas, moradias aglomeradas, né, em alguns pontos. Isso também a gente pode ver na Argentina. Aqui o mapa físico e também aqui o mapa da distribuição da população. Então, ela também se concentra em algumas regiões bastante centralizadas. Da mesma forma, o Brasil, né? Para quem lembra o mapa do Brasil, na região litorânea se concentra boa parte da população brasileira, né, que foi detalhado bastante no ano passado, para quem lembra, né, a concentração da população brasileira no seu litoral. Então, são as características da população desses países. Outra característica importante, assim como a população está concentrada em algumas regiões, da mesma forma, esses três países, eles têm a concentração industrial. Então, vamos aos detalhes. O México, para quem lembra o mapa da população, né, nós também temos, né, essa concentração das indústrias em alguns dos espaços, por mais que tenha já uma indústria bastante diversificada. Isso faz com que esses países tenham a geração do PIB de renda bastante considerável, justamente porque é um incremento, ou seja, o principal quesito que faz com que esses países tenham uma economia bastante grande, no caso, né? Então, a industrialização tem um peso bastante significativo na geração de renda desses países. Então, os destaques do México. Então, muitas indústrias têxteis, indústrias maquiladoras e de fronteira, indústrias de alimentos, indústrias de bebidas, metalurgia, indústria química, siderurgia, né? Então, indústria automobilística. Então, uma economia, uma indústria bastante diversificada, além também da produção de gás natural, a exploração de ouro, magnésio, zinco, cobre, enfim, o carvão, zonas petrolíferas, né? Então, isso faz com que a economia do México tenha esse potencial, conforme o mapa que a gente viu. Então, da Argentina, né, da mesma forma, a gente pode ver que existe uma concentração, né, nessa região aqui, leste, né, na entrada do Rio da Plata, né, toda essa região aqui que tem uma concentração industrial, mas também no seu território a gente pode ver uma dinâmica bastante expressiva, né, que faz com que eles tenham uma economia tão considerável. Então, da mesma forma, né,
essa diversidade, então, de indústrias voltadas à siderurgia, metalurgia, indústria mecânica, indústria química, indústria têxtil, indústria automobilística, indústria vinícola, né? Além da exploração de petróleo, de gás, né? Os derivados do petróleo, refinaria, urânio, né? Além da exploração de prata, cobre, zinco, ouro, minérios de ferro, chumbo. Então, isso faz com que a economia da Argentina tenha essa característica, né, bastante marcante. Da mesma forma, o Brasil, né? Então, também tem essa concentração industrial, né, o polígono industrial, né, que se encontra, né, concentrado na região do Sudeste, né, o coração industrial do Brasil, como os livros, como a gente estudou, né, sobretudo no sétimo ano, em que a gente detalhou toda essa parte da dinâmica industrial do Brasil. Então, São Paulo, Rio de Janeiro, né, tem essa concentração, né, do processo industrial e da geração de renda do PIB, né, bastante concentrado também em virtude dessa marca da concentração, né, que também tem essa diversidade de indústrias no seu território. Então, só para relembrar, essa dinâmica do PIB de 2017, de onde que saiu essa geração de riquezas, né? Então, 21,5% vem da indústria, uma parcela bastante significativa, né? E apenas 5,3% vem da agropecuária e a maior parte do setor de serviços, né? Então, é comércio, né, escritórios de contabilidade, tudo que é tipo de prestação de serviços, então corresponde à maior fatia, né, de geração de renda que faz com que o PIB do Brasil tenha atingido, né, esse patamar. É importante a gente entender da onde que vem a geração de renda, né? Então, bem interessante. E dentro disso, a gente pode ver essa distribuição desigual dessa geração de renda. Então, por exemplo, 2015, em São Paulo, né, só nessa região, correspondia a 38,1%, né? E depois, Minas Gerais, mais 9,6%, e Rio de Janeiro, 6%. Ou seja, essa região concentra mais da metade, né, da concentração da geração de renda industrial do Brasil. Então, os demais países, os demais estados, então, apenas com 46,3%, né, mostrando essa concentração industrial. Da mesma forma, a questão dos empregos, que também, consequentemente, estão distribuídos de acordo, né, com essa característica industrial, em que São Paulo detém 32,9% da geração dos empregos, depois Minas Gerais 10,4%, né, Rio de Janeiro 4,9%, né, e os restantes dos estados com 51,8%. Então, essa desigualdade em relação, essa concentração, né, dos empregos da mesma forma próximos ao desenvolvimento industrial. Analisando então agora também o PIB agropecuário, né? Ou seja, a geração de renda a partir do setor agropecuário. Então, o México tem uma agropecuária bastante diversificada, né? Tem uma imagem, ao mesmo tempo tem essa questão do desenvolvimento desigual, onde tem a geração, a produção através de um setor tradicional, antigo, e também mais moderno. Então, o que que eles produzem no México, né? Então, eles têm uma produção significativa do café, arroz, milho, algodão, né? Exploração de florestas, cana-de-açúcar, criação extensiva, grandes, fazendas, também as regiões de milho e trigo, né? Em outras regiões, a produção do peixe, exploração de madeira,
e outros, né, tipos de pescado, marisco, enfim, são várias questões aí que eles acabam produzindo e explorando, né, fazendo parte do setor agropecuário. A Argentina, né, com uma agropecuária bastante significativa, né, então também é considerado o terceiro maior produtor de soja, né, antes vindo dos Estados Unidos e Brasil, também o sétimo maior produtor mundial de milho e também o quinto maior produtor mundial de trigo. Então, a Argentina então tem esses dados, além de outras produções consideráveis. Então, aqui pelo mapa a gente pode ver então esses detalhes. Então, eles produzem e geram bastante economia com o trigo, milho, algodão, cana-de-açúcar, vinha e oliveira, frutas irrigadas, inclusive, e criação de gado intensivo, né, forma em pequenas propriedades, e criação extensiva de ovinos, criação extensiva de bovinos, né, então erva mate também, e as características então da dinâmica agropecuária da Argentina. Também interessante esses dados para a gente analisar. Então, algumas imagens também dessa questão da produção, né? Uma produção, né, em muitas regiões bastante moderna, criação de gado nos pampas da Argentina. Então, algumas imagens também o porto, né, da Argentina, em que exporta e importa, sobretudo exporta boa parte dessas produções do setor agropecuário. Então, bastante significativo e bastante importante a gente entender a dinâmica da exportação e importação. Então, é produzido pelo território e é canalizado pelo porto as exportações e importações. Então, só analisando aqui, cerca de 80% da soja produzida na Argentina sai pelo Porto do Rosário. Além disso, nas imediações dele estão instaladas várias empresas de esmagamento de soja, enfim, derivados. Então, toda essa dinâmica, né, que acaba gerando empregos e renda, né, diretos e indiretos, né, pelo setor dinâmico da economia agropecuária. Alguns dados sobre o Brasil, né? Então, sobretudo, é considerado o segundo maior produtor de soja do mundo, né, perdendo apenas para os Estados Unidos, e essa distribuição de soja, ela acaba acontecendo sobretudo na região centro-oeste. Então, aqui nós temos um gráfico que mostra essa grande produção da região centro-oeste comparado com as demais regiões, né? A região sul, né, na questão da produção de soja, né, também tem uma parcela significativa, mas essa parte então da concentração nessa região centro-oeste, que é considerado o maior produtor de soja, milho, enfim, tem essa característica da produção do Brasil. Então, essa distribuição também é através do gráfico. A gente pode ver então Mato Grosso sendo a federação com maior produção de soja por unidade, por estado. Então, corresponde dentro da região sudeste, da região centro-oeste, 60,85% da produção de soja, seguido então do estado de Mato Grosso do Sul e depois Goiás, né, e Distrito Federal, uma parcelinha bem insignificante. Também a questão da produção do rebanho bovino, das grandes regiões. Então, também a região centro-oeste concentra 34,3%, seguido da região norte, 21%, a região sudeste com 18,2%, depois da região nordeste, 13,2%, e a região sul com apenas 12,9% da produção bovina
na distribuição por regiões. Então, para a gente ter uma ideia, que isso contabiliza bastante a produção do PIB, né, do Brasil. Então, um detalhe aqui da distribuição, para onde que vai toda essa produção do Centro-Oeste, né? Então, vai para a região norte, né? Vai para os portos onde é exportado, e também para o nordeste, norte, e também para a região sudeste, né? Por diferentes vias, né? Transporte rodoviário, sobretudo, e também a nossa região, ela consome, né, através, né, da produção de suínos, a produção de leite, né, ela acaba sendo uma consumidora de grãos, né, que são produzidos na região do Centro-Oeste, sobretudo de milho, né, e soja. Então, essa distribuição, além de outras regiões do mundo, né, ela é distribuída no Brasil, né, conforme os detalhes desse mapa aqui. Então, também na América Latina, as pressões sobre a natureza e suas riquezas destaque para o México e a Argentina, ou seja, a grande parte das riquezas são vem da exploração de riquezas naturais, então a exploração de diferentes tipos de minérios. Então, aqui nós temos toda a América Latina, então, os destaques de cada um dos pontos, né? Então, nós temos a exploração do carvão, a exploração do petróleo, do gás natural, minério de ferro, manganês, do cobre, chumbo e zinco, o estanho, a prata, o ouro, bauxita e salitre, né? Nitrato, né? Então, toda essa questão, né, que acaba gerando bastante riquezas, né, nos diferentes países onde é explorado. Então, destaca isso também. E essa exploração, ela, além de gerar riqueza, ser muito importante para os países, é importante destacar, o livro traz isso, né, com um destaque significativo, os impactos ambientais que isso provoca. Então, aqui, por exemplo, o livro traz a exploração na Argentina, né, a mineração de cobre e ouro, né, e que acaba gerando impactos ambientais, né, bastante significativos, né, assim como praticamente todos os locais onde é explorado, né, ainda tem a presença de impactos sobre o meio ambiente. Então, bem importante a gente lembrar disso. Né, sobretudo, né, no Brasil nós também temos isso fortemente, né, volta e meia noticiados pelos meios de comunicação. E isso, assim como o livro destaca, isso muitas vezes acaba gerando protestos de comunidades, né, contra essa exploração, né, que é o caso também na Argentina, né, destacando a comunidade indígena que protesta contra a mineração, né, próximo ao parque arqueológico. Muitas vezes que acaba, as empresas exploradoras acabam explorando sem analisar as consequências, né, a exemplo do Brasil, né, que eu já falei, né, muitas vezes explora os minérios, né, de uma forma sem se preocupar com as consequências, poluindo rios, poluindo espaços. É bem interessante a gente entender e analisar essas situações da exploração dos diferentes minérios. A gente sabe que é importante, mas o cuidado com o meio ambiente não pode ser deixado de lado, né? Então, bem importante a gente entender esses critérios que o livro também traz e dá destaque. É isso aí. Então, esses são alguns dos destaques desses países emergentes do continente americano, né, com inúmeras características. Para quem acompanhou com atenção, pode ver que eu pulei, eu resumi, destaquei o essencial, né, pulei páginas de uma forma bem rápida, justamente para a gente
ver aquilo que é essencial. Por isso que é importante cada um continuar lendo, estudando, pesquisando as características, né, de cada um desses países, né? E na aula seguinte a gente vai trazer mais detalhes sobre todos os demais países que fazem parte de um outro bloco, sobretudo da exploração da natureza para gerar renda, né? Então o livro ele acaba classificando, né, todos os países do continente americano nesses três grandes blocos: um, os desenvolvidos; outros, os países emergentes; e outro grupo, então, os países não desenvolvidos, né? Então a próxima aula, muitas características assim, né, do bloco maior de países do continente americano. Então vão estudando, vão lendo, né, para que, né, vocês possam estar compreendendo os países, né, do continente americano, né, com os destaques de uma forma bastante ampla, né? Então a gente não vai ter tempo para aprofundar todos os detalhes, assim como a gente estudou os detalhes do Brasil no ano passado, né? Ano passado, né, até vocês podem ver que o Brasil, né, ele não é tão detalhado esse ano, por mais que ele fez parte do estudo dos países emergentes, mas é preciso recordar os dados, né, do Brasil já apresentados em outro momento, já estudados em outro momento. Então continuem estudando, né? Qualquer dúvida, mandem qualquer pergunta, né? A gente vai estar ajudando, né, a cada um a entender o continente americano, né, da forma melhor possível. Continuem estudando, se cuidem, tudo de bom. Qualquer dúvida, estamos por aí. Até mais. Tchau, tchau.